que você quer dessa família? O que quer deles? O que você quer deles? Vai. Em nome de Jesus. Como se sente agora? Estou leve, avô. Deus me disse uma coisa quando eu orava por ti. Disse: a tua vida sentimental e profissional estão restauradas. Amém. Assim seja, Pai. E eu profetizo o casamento para Aleluia. Ti. Ainda este ano, a irmã vai ser noiva. Amém. E o próximo ano, a irmã vai casar. Amém. E Deus te abriu para de emprego e será Aleluia! Mas sair daquelas amizades e daquela vida, começar nova vida hoje. Obrigada, Pai. A tua vida nunca mais será a mesma. Assim seja. Esta irmã, a mesma forma dela de vestir e de ser na carne, daqui a 3 meses, será completamente mudada. Amém. Deus vai te encher de assim alegria seja, Pai. E de riso. Obrigada, Pai.